E aí, pessoal, tudo bem? Estamos prontos para o jogo de volta. Hora de saber qual desses dois times vai levar melhor neste confronto de 180 minutos que termina hoje, Caio Ribeiro. O resultado da ida deixou o confronto aberto. O time da casa tem todas as condições de reagir hoje. Todo mundo espera uma boa partida hoje. O jogo passado foi de vitória fora de casa, eles estão embalados. Foi uma atuação de gala na goleada de 5-2, Thiagão. A gente só pode esperar mais uma boa vitória do time hoje. De olho nesse cara aí, hein? Pode ser o astro do jogo de hoje. Vai dar trabalho para a zaga adversária, Thiagão. Um jogador que não para lá na frente. Pelo desenho deles em campo, parece que o estilo vai ser o de sempre, né? Bastante gente defendendo. Bonito não fica, Thiagão, mas o time fica confortável jogando desse jeito. O treinador acho que sabe o que tá fazendo. E veja aí a escalação do Barcelona para hoje. E o esquema escolhido por aqui é o 3-5-2. Você já jogou em algum time no 3-5-2, Calba? Já joguei sim, Thiagão. Foi um período lá no Botafogo. Mas confesso que não deu muito certo, não. Passe bem interceptado. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Só mandar pro gol. Subiu a bandeira, o impedimento está marcado. Dinhe. André Gomes. E lá vem Barcelona. Olhou pro radar e enfiou. Tem que aproveitar a chance. Olha lá, gol! Logo no começo do jogo, pra gente se animar com o que vem por aí, Caio. Promessa de ritmo intenso, Thiagão. E vai ser um bom teste pro preparo físico das duas equipes. Ele tava bem pertinho do gol, foi só bater e sair pra comemorar. O bom posicionamento que fez a diferença, Thiagão. O jogador que é oportunista tá sempre no lugar certo, na hora certa. E ele se manda pro ataque com a bola. Cruzou por baixo. Bem o zagueiro, bloqueou o chute. Pegou o goleirão no reflexo. Foi bem demais. Agora o goleiro salvou o time. Foi uma finalização de muito perto. Mina. Sérgio Busquets. Tyler. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Que bela chance para sair rápido no contra-ataque. André Gomes. Rakitic! O goleiro deu rebote. Bola cruzada na área. Rakitic. Tyler. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. André Gomes com espaço para bater. Barcelona vai bater um tiro de canto. Escanteio foi direto na mão do goleiro.
Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Cruzou para a confusão no meio da área. Rakitic. André Gomes. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Direto para o gol. E o gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão, é natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair. Ele marcou de perna trocada, Caio, não é pra qualquer um. Não dava tempo de ajeitar o corpo pra bater com a outra perna, Thiagão. Ele tentou o certo e foi muito feliz. O treinador tá satisfeito. O time está abrindo uma vantagem importante. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. A marcação interrompe a jogada. Lateral. Paco Alcácer. E tem Barcelona no ataque. Tentativa do gol. Pegou na trave e entrou. O replay mostra claramente que ela pegou na trave antes de entrar, Caio. E tinha o efeito certo, Thiagão. Podia ter tocado na trave e saído. E agora a bola mudou de lado. Desviou no jogador. Lateral por ali. A defesa estava esperta e interceptou o lateral. André Gomes. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Cruzamento para o meio da área. Tentou tirar de lá, mas não conseguiu. Veio o chute e tá dentro da caixinha. Gol! E vai ser duro dormir hoje pra esse cara aí. O desvio matou o lance mesmo, Caio. Mas acontece. Levanta a cabeça que tem muito jogo pela frente. E ele se manda pro ataque com a bola. Arriscou. Nossa, nada a declarar. Aperta o botão, segue o jogo. Nem replay merece isso aí. Tentou uma batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. Tyler. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Paco Alcácer. Tyler. Nessa tentou de fora da área. Ele fechou o olho e mandou a bomba, Caio. Deve ter batido de olho fechado mesmo, Thiagão. Mandou muito longe do gol. E lá vem Barcelona. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Paco Alcácer. Pegou o goleiro com tranquilidade.
Apareceu bem para fazer o corte ali no meio. Tá sem marcação e ele vai avançando. Pegou o goleiro com tranquilidade. O juiz indica mais 3 minutos de jogo. A arrancada é boa e pode ser perigosa. André Gomes. Tá indo pra cima, tamo gostando. Bateu pro gol, bateu colocado e marcou o golaço. Gol! Ele está passando por cima da defesa, já marcou 2 vezes. Show de imagens para você.